aí, tudo bem? Esse é um diário de reforma déjà vu. É uma coisa que vocês já viram, mas vão ver de novo. A gente finalmente tá arrumando de novo o quartinho do Fê aqui no apartamento novo. Nossa, eu tô muito feliz, sério. Tipo, um dos dias mais felizes do ano, porque é uma angústia, assim, você vê que você fez um quarto lindo e de repente tá tudo bagunçado, porque a gente precisou mudar, assim, no meio do caminho. E então agora a gente tá instalando papel de parede. A minha expectativa é que tudo fique pronto muito rápido, porque realmente só faltava o papel de parede. Mas vamos ver, calma. A parede tá quase pronta. Ai, tá ficando muito lindo. O Rafael tá aplicando aqui o restinho que falta. E aí ele vai recortando aqui todos os cantinhos quando precisa, quando tem janela, quando tem alguma coisa diferente. Essa parte mais chata, que tem que recortar cada caixinha. É isso e o quê? A janela também vai ser chata, né? Não, a janela tem janela, tem as portas. Aqui também é trabalhoso, porque você tem que fazer uma faixinha bem fininha pra lateral. Papel de parede instalado. O cara que veio instalar que demorou muito, porque tava sozinho. Agora o Dani tá fazendo os furinhos ali. Vamos botar a cortina. Papel parede é igualzinho de antes. É aquele papel adesivo da Papel Decor. Vou deixar linkado aqui embaixo. Fica muito lindo. A gente até podia ter escolhido um papel diferente pra colocar aqui, ó. Tipo, um outro tom, um outro cinza num outro tipo de desenho. Mas eu tô tão apaixonada por essas listras. Elas são tão lindas. Vocês vão ver muito em fundo de vídeo. Prontinho. Primeira parte, papel de parede. Segunda parte, cortina colocada. A gente comprou um varão novo, porque o varão antigo não dava no comprimento. Essa janela é maior. A cortina é da Grande Gente. Eu vou deixar tudo linkadinho aí embaixo pra vocês acharem na internet. O que você tá fazendo aí, pai? Costurar aqui, ó. Soltou um gancho, né? Agora a gente vai colocar a prateleira. Vai ficar aqui em cima pra eu colocar uns dinossauros, umas coisas igual tinha no outro apartamento. E o Dani tá pegando um molde aqui pra conseguir medir certinho e aplicá-la centralizada. A gente colocou a cômoda onde tava mesmo. Então eu contei aqui, tem 5 listras, aqui tem 4. Achei que ficou melhor do que se fizesse 4,5, 4,5. E aí é só a gente centralizar esse aqui nas listras também. E tem uma cortina esvoaçante. Eu gosto dessa prateleira bem alta pra não ter perigo do Fê levantar quando for um pouquinho maior e bater a cabeça, sei lá. Arruma um lado, bagunça outro. Tá tudo jogado aqui na cama. Enquanto a gente arruma, estou com o bebezinho peladinho aqui no colo. Peraí. Um bebezinho peladinho no colo, porque tá muito calor. Tá olhando tudo aqui. O que você quer, Fê? Fê? Uau, sou eu! Oi, galera! Uau, cara, câmera! Prateleira colocada. Aqui em cima tem um nivelzinho, porque meu pai estava vendo, estava bem retinha. Agora eu vou passar um paninho pra limpar, porque afinal a gente trouxe da mudança. Aqui em cima está uma bagunça de coisinhas, parafusos, brocas, martelo. Agora eu vou colocar os dinossaurinhos do Fê aqui. Mas tem mais coisa pra fazer. Agora a gente vai colocar os quadrinhos lindos da Top Quadros pra minha coleção de dinossauros. Então, menino, pegando na câmera. O que você tá pegando na câmera, meu filho? Você quer segurar? O Dani tá batendo preguinho pra gente colocar os quadrinhos. Que rápido, que fácil, né, Fefe? Olha lá, que lindo, lindo, lindo. Estou medindo pra ficar retinho. E você, tá com essa mãozinha aqui, tentando pegar a câmera. Ai, meu Deus, saúde, deixa eu cair. Ai, quadrinhos colocados. Daqui a pouquinho o Fê vai apontar e vai falar azul, verde, laranja. Ficou muito lindo. Ai, que saudade que eu tava desse quarto. Ai, vou salvar os dinossauros que estão todos presos, pobrezinhos. Ficaram todos de castigo pra esses últimos meses. Que bebê. Ó, Fê. Olha que lindo, Fê. Fê. Quadro lindo. Fê, é um dinossauro, bebê. Ó, tá no berço. É tudo novo pra ele. Né? Tudo novo nesse quarto. Vou botar alguma coisa aqui assim, ó. Não tô vazio aqui embaixo. É, ele quer pegar a câmera. Eu não caibo mais no meu berço, galera. Segura aí, segura. Eu sou grandão. Aí, pegou. Ele pegou. Ele vai se filmar. Ah! Tá fazendo selfie agora. Ele pegou pra valer. E aí, Fifê? Ó, ó você aqui, ó. É você, bebê? É você, filho? Esse quartinho, apesar de não parecer... Eu falei que nem uma gaúcha, né? Apesar de não parecer... Apesar de não parecer, esse quartinho aqui, ele é maior que o antigo. Então foram usados 15 rolos de papel
de parede. E esse papel você mesmo pode aplicar. A gente chamou uma pessoa pra aplicar porque, por dois motivos. Primeiro que a gente tem um bebê, né? Então dá muito trabalho ter um bebê e tentar aplicar, eu não ia poder ajudar. E se o cara que é especialista demorou 4 horas, 5 horas, imagina eu ou o Dani. E segundo, porque é o quarto inteiro. Só se só uma parede, acho que é bem mais fácil, assim. Dá pra qualquer pessoa aplicar super fácil, super rápido. Mas o quarto inteiro tem muito detalhezinho pra cortar, assim. Ia ser muito complicado, a gente não ia conseguir. Então a gente chamou um especialista. E amanhã eu acho que a gente termina. Então amanhã eu volto a gravar mais um pouquinho. Vou mostrar uma coisa diferente aqui. Eu comprei isso aqui na Tricai. É de uma marca chamada O Sapo e a Princesa. E é pra colocar livros. É novidade. Eu tô pensando se eu coloco aqui nesse cantinho, assim, ó. De repente aqui já baixinho, pra quando o Fê mesmo puder pegar os livros. Não sei, estou pensando, o que vocês acham? Aí já fica da alturinha dele. Aqui tem um saco de brinquedos. E já coloquei algumas coisas ali, mas ainda vou arrumar, porque ainda tem mais quadro pra colocar. Já coloquei as coisas dele aqui em cima também. Os produtinhos que a gente usa. Tem as fraldas, lencinhos, algodões, cotonetes. Essa poltrona continua a mesma lindeza da Lily B, poltrona de amamentação. Nosso bercinho está cheio de tranqueiras. Eu tirei a lençol, então amanhã quando a gente montar o bercinho novamente eu já coloco o lençol e arrumo direitinho as coisinhas. E é isso. Oi meninas, hoje é o segundo dia aqui de reforma no quartinho do Fê. E agora eu tô desmontando o bercinho dele pra ampliar. Fazer um upgrade aqui, deixar ele maior. A gente tem esse bercinho que chama Crescer. Tem várias lojas que vendem, tá? Eu vou deixar o nome dele aqui embaixo. Que ele é uma bolinha. Daí agora ele vai ficar num formato oval maiorzinho. E a gente já arrumou mais coisinhas ontem. O quarto já tá ficando super lindo, falta muito pouco. O Dani acabou de desmontar, e dessa forma assim, se você tirar as rodinhas, no futuro pode ser uma cadeira, eu acho. É uma coisa assim, são duas cadeiras que formou, ainda sobraram as peças. Bercinho montado, e aí, More, o que achou? Vai virar bastante esse berço aqui, hein? Você tá pequenininho aí, cara. Ih, que espação. Ele não tá entendendo o que tá acontecendo. É a sua caminha nova, Fefe. Tchau, agora boa noite, agora. Viu? Tchau. Bora, apaga a luz. Ficou enorme o berço. Agora a gente precisa puxar o berço pra lá, porque senão não dá pra abrir o armário, né? Ih, mais uma parte do quarto arrumada, Fefe. Vamos hipnotizar o bebê, ó. Nem se mexe. Olá! Tô muito animada porque hoje é o nosso terceiro e provavelmente último dia de antes e depois reforma jato aqui no quartinho do Fê. O que ficou faltando é o seguinte. Ficou faltando esses cubos aqui que são da Lily B e que eles estavam super manchados porque caiu água. Daí meu pai levou pra casa e usou o que, pai? Tinta látex. Tinta látex em spray, não? Não, não. De pincel mesmo. É, rolinho. Aí passou 4 demãos até ficar bem bonitinho. E agora a gente vai colocar naquela paredinha ali, ó. Junto com os quadrinhos pra colocar mais dinossaurinhos dentro. E outra coisa também que eu precisei colocar a poltrona aqui pra janela. Já era a ideia inicial aqui quando o berço ampliasse. Mas ali no cantinho não dava mais. Porque senão não ia abrir aqui o armário. Então a gente empurrou o bercinho, puxou isso aqui pra cá. Eu acho, até olhando assim, isso aqui caberia virado pra cá. Depois eu vou fazer o teste pra ver o que fica melhor. Mas aqui é ok, aqui é bom. Nichos colocados. Agora eu vou colocar aqui os dinossaurinhos pra ter um pouquinho mais de detalhes no quarto do Fê. Eu resolvi colocar a proteção de berço porque a gente pôs ele um pouco aqui, ele se mexe demais, ele enfia os bracinhos pra cá e ele bateu a cabeça, então a gente vai deixar com proteção. Eu sei que não é mais recomendado hoje em dia pelos médicos, mas no tamanho que ele tá, eu acho que é uma solução melhor. Essa aqui era grão de gente, eu já tinha fazia um tempo, mas eu não usava. Quartinho pronto. Agora tá bonitão o quarto, né? Pó de parede, os quadros. Do jeitinho que a gente pensou da primeira vez. Tá quase pronto. Falta só agora o guarda-roupa. Isso aqui ainda tá muito feio, destoando, muito pesado pra um quarto de criança. E o piso, né? O chão que tá com o carpete. A gente quer muito tirar esse piso horroroso e colocar de volta o tapetinho estrelinha que eu comprei pro quarto dele. Mas só que enquanto a gente não trocar o carpete, não tem como botar. Ah, mas tá quase. Mais uns dias a gente troca. Qual que é a sua parte favorita de tudo? Ah, eu gostei muito do berço, viu? Acho que ele ficou bem bonito assim, nesse formato.
Ficou, né? Foi lindo. Eu coloquei. Gostei também da proteção do lado aqui, fica preso. Do brinquedinho que gira e toca a musiquinha. E o Fê amou também, né? Não sei se ele amou. Eu acho que ele se sentiu preso numa prisão. Não, mas ele ficou bastante tempo olhando pro móvel e tal. É bonitinho. É que era um espaço novo pra ele, né? E seu dinossauro favorito? Olha todos que tem. Tem muitos agora. Ah, meu favorito, acho que é o T-Rex. Faz barulho. O meu e da Kitty. A gente também adora esse T-Rex. Quando ela ouve esse barulho, ela vem ver o que é. Ah, daqui a pouco ela tá aí. Então tá, muito obrigada. Vou mostrar o quartinho pras meninas agora. Esse é um tour aqui, bem rapidinho, só pra vocês verem o resultado final. Então, desse lado aqui, a gente tem os nossos três quadrinhos com a Top Quadros, que são os quadrinhos que eu fiz, que todo mundo pode comprar, pode colocar no seu quarto, no quarto do seu filho, da sua filha, no seu escritório, etc. Tem o berço, que é um berço que chama Crescer. Várias lojas diferentes tem pra vender, é só vocês procurarem no Google, o que for mais perto de vocês. E agora ele cresceu, ele está maior, e a gente colocou essa proteção aqui, porque a gente achou que precisava. Ele bateu a cabeça aí, né? É, tadinho. Ele também enfiou o braço por aqui, então é melhor ter. É, o mobile é da Etsy, ele é artesanal, de dinossauros. A colcha fofa de bolinhas, que tá agora aqui, é da Mui. Vou deixar tudo especificado aí embaixo. O papel de parede, que foi o que, né, possibilitou que tudo ficasse tão bonito, é da Papel Decor. É o mesmo papel de parede que a gente já tinha usado, mas como eu falei, eu tô muito apegada a ele. Ele fica lindo com fundo de foto, com fundo de vídeo, ficar lindo no quarto, então eu não quis trocar. É, ali no canto tem os dois nichos, que são da Lily Bee, que a gente colocou os dinossaurinhos da Bebê Básico. Achei que ficou bonitinho ali naquele canto. Aqui embaixo tem a minha mesinha de apoio. Por enquanto ela tá com alguns livrinhos da Saraiva e com esse dinossaurinho que é da Fon, isso. Venho mais pra de longe pra mostrar a nossa poltrona da Lily Bee. Poltrona retrô de amamentação com uns dinossaurinhos que eu não lembro, eu comprei na internet. Quando eu achar o link, eu coloco aqui embaixo na descrição. Nosso cavalinho dragãozinho, muito fofinho, que eu acho que o Fê vai adorar quando ele estiver andando. Presente da tia Di. Presente da tia Di, da tia Cecília, que é do Walmart do Sam's Club, eu acho. Aqui no canto ficou uma baguncinha. É o seguinte, isso aqui vai lá pra sala, porque é o brinquedo que ele brinca, o tapete, mas o mais legal aqui é isso aqui. É o cestinho listradinho que eu comprei no Amazon, e aí a gente coloca aqui todos os brinquedinhos dele. Preciso ver o que tem aí dentro ainda. E tem aqui outro tapetinho também de atividades. Aqui em cima é o móvel. Todas as roupas que o Fê tem que servem no momento, que ainda não tão grandes, estão aqui dentro. Toalhinha, lençol, etc, etc. Eu não vou mostrar muito, porque eu já mostrei várias vezes pra vocês em outros vídeos, mas eu vou deixar linkado algum vídeo que tenha isso. Aqui essa bandejinha acabou ficando o que a gente realmente usa. Então aquela garrafinha que tinha aqui, a gente já tirou porque a gente não usa. A gente usa mesmo um potinho com água, algodão, pomadinha, olhinho. Isso aqui é vitamina pra ele tomar, lencinho, fraldinha. Aqui tem uns dinossaurinhos fofos também. Esse aqui é da Bonecos da Lu. Esse aqui é uma leitora chamada Aline, que eu esqueci qual que é o arroba dela. Aqui em cima tem os dinossauros mais lindos, que são esses bem grandões. Eles são, acho que da PB Kids ou da ReHap, de alguma loja de brinquedos. Você lembra qual que era? Acho que foi na ReHap. ReHap. Mais quadrinhos do Top Quadros da minha coleção, só que esse aqui é uma versão que eu fiz bem pequenininha pra ficar assim aqui em cima. Aqui tem esse dinozinho aqui, que é um dragão, na verdade, que acende. Essas bolinhas foram presentes. Tem um trocador que eu vou falar, porque muita gente me pergunta. Esse trocador, ele chama Bumbo. Ele é da loja Missy Baby and Kids. E ele é muito legal. Ele é de um material assim que pode molhar, que não precisa tirar pra secar. Ele seca super fácil, ele limpa super fácil. E ele é bem anatômico, então a cabecinha do bebê fica aqui encaixadinha. E o bebê não gira muito assim, sabe? O Fê até vira pro lado, mas ele nunca virou de bruços, por exemplo. Eu acho que me parece bem seguro. E a lixeirinha, fim. Esse é o cartinho do Fernandinho. Porque essa é uma parte importante, cortina. Essa cortina é grande gente também. Ela é bem gracinha, assim, bem simples, mas fica linda. Ela não tem muita firula, eu prefiro assim.